sou Nandinho Barros, Felipe Rodrigues. Acabamos de nos apresentar no Som da Cidade, que é um evento que valoriza a música instrumental, que é muito importante para nós músicos. Sou frequentadora, adoro a música, chorinho, instrumental. Onde estiver música, eu estou chegando. Foi maravilhoso e que continue. Participar desse projeto foi uma experiência muito incrível, diferente, porque esse é um lugar onde eu costumo vir com outros amigos que são artistas, mas a gente ainda não tinha se dado conta que pode ser um lugar onde a gente pode trazer um pouco da nossa arte também e mostrar para as pessoas. Olha, eu não tenho palavra para dizer para vocês o quanto eu estou emocionada com esse evento que eu vi aqui. Ver esse povo que toca na rua, gente, é muito bom.